Boa noite, pessoal. Ontem nós estivemos aqui nesse local procurando os animaizinhos. E de novo, ontem foi madrugada que nós estivemos aqui e nós não encontramos eles. E retornei aqui agora, eu e a nossa equipe. Nós estávamos, pode olhar aqui, ó. Hoje foi dia de vistoria no Rio Tietê. E nós aproveitamos o caminho e entramos aqui novamente no endereço citado no post. E eles não se encontram aqui. Mas retornaremos mais tarde ou amanhã. E se você que passa sempre nessa rua aqui, você conhece aqui, como é que é o nome dessa vila aqui? Tangará? Então você que passa aqui, entra em contato conosco e nos informa o paradeiro desses animais. Beleza, pessoal? Até a próxima. Então é isso aí. A rua está passada. Se você perceber que eles apareceram aqui, entre em contato com a ONG, que a ONG vai realizar o resgate, tá bom? Falou. Vai, vamos lá.